No Deunisto de Bona, Vitor Hugo cobrou escanteio e Juninho bateu duas vezes para fazer 1 a 0 o Campo Morão em cima do Chopinzinho. No segundo tempo, seu ajeitou e Tales fechou o jogo a 0 0 Campo Morão 2. Acel em décimo primeiro na tabela, o Campo Morão pulou para o quarto lugar.